Olá, eu sou o Rick. Bienvenue tout le monde. Esse smoking é muito chique, foi comprado na Macondi. Rick não gostava de alemães. Não gosto nada de alemães. Mas os alemães também não gostavam dele. Eu não gosto nada de ti. Cala a boca, Magda. Meu Deus, Santa Teresinha, mas que sentimento básico. Essa mulher já foi minha, mas que choque mais trifásico. Tcharam! Disseram-me que estava aqui e que era um caso sério. Se for um pé de si, é Maria José Valério. Ah, bom, numa cena muito complicada e até bastante tensa, Vitor Laszlo não aceita ficar sentado à mesma mesa que o oficial nazi. Enfim, é uma grande machada, não é? E como eu não gosto de violências, vou até lá dentro mamar umas espinhas de cavalcão só para ver. Que mal que casa era? Era um táxi, por favor, para o Hotel Continental. Mas estás a falar de onde, amor? De um bar de Alterno Fatal. Muito bem, só um segundo. Silva Play e o Momé. Tu, Sr. Raimundo, daqui fala e o Sarém. Eu preciso do seu táxi para um serviço e aqui mesmo. Ai, ai, ainda vai mandar um fax. Olha, pus o autocolismo. Vai seguir e o 33. Boa noite. Sala Moleque. Conta-me lá de uma vez. Já conheces o Rick? Porque. Um pai cheio de batomos no meio do chão. Trompais do bem melhor, champanhe do melhor, cristal ou perigão. Sorriso caviar, ternura, Deus alegra. Na próxima de leme, provada de João, palitos de la reina, filho do rei. O sonho é, porém, interrompido dia 11 de junho de 1940, com invasão nazi de Paris. Eu sei cantar a música, mas desta vez com uma versão da Rosa Lobato de Farinha. Ninguém tive na cesta, primado na floresta, lanche da laranja. Banana, fruta, laranja, maçã e kiwi. Cereja, pão e vinho, coentros e coelho, salsa, manjericão. Cabecinha então, mamãe aqui. Noel! Deixou-se ficar para trás. Até dói-me o coração. Não penses mais nisto, rapaz. Melhores dias virão. Estou chocado, confesso. Vamos embora, que é tarde. Acredite, este é o começo de uma grande amizade.